Hey, yo, Jace. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Say something to her. Holla at her. I got one question. How'd you fit all that in them jeans? You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. A explosão, quando ele passa com a Shark na mão. Digníssimo, olha só, eu, repórter Jorge Beirigo, aqui no Lucena Bar. Repórter especial do Shark Energy Drink, o primeiro energético do mundo e com cafeína 100% natural. Pois é, gente, hoje é a festa de lançamento da Shark aqui no Lucena Bar, essa balada fantástica. Vem comigo, tá com energia? Não tá com energia? Toma Shark, meu querido, porque Shark, ataque digno! Sou Luca! Deixa eu sentar, dá licença, moça. Peraí, dá um energético. Gente! Olha! Você acha? Não largo mais meu Shark Energy Drink. Digno, o primeiro energético do mundo! Fê, primeira presença VIP aqui pra Shark. Eu já vou responder por todo já mundo. Já estou aqui cheia de energia. Porque ela já vem bebendo aqui uma latinha de energético pra chegar literalmente com tudo, não é verdade? É verdade. E daqui a pouco já estamos chegando aqui no Lucena. A balada tá bombando. Diga, todo mundo esperando. E todo você. Mundo o quê? Tomando o quê? Tomando Shark. Tomando Shark. Explosão aqui, explosão da Shark, com Fernanda Lacerda aqui no Bar Lucena. E aí, amor? Shark Energy é só explosão. Olha só, mulherada linda, muita gente bacana. Vamos quebrar tudo, a noite só tá começando, hein? Gente, a noite só está começando com a Shark. Você tá bem, amor? Ótima! Já tomou seu Shark hoje? Claro, delicioso! Gosta sim! Manda um beijão, vê pra Shark! Super beijo! Vem pra cá com a gente! A noite só está começando aqui no Bar Lucena com a Shark Energy Drink, com a presença VIP de Fernanda Lacerda! Fê, arrasa aí nas fotos que a gente vai dar uma voltinha pra entrevistar a galera! Aê! Um pouquinho de ter a presença de Fernanda Lacerda aqui. Pra gente é uma noite muito especial, o lançamento do Shark Energy Drink, com a presença dessa musa brasileira, né? Muito legal, estamos muito bem, essa noite do Lucena tá maravilhosa e vamos dar sequência aí, vamos curtir um pouco, né? Vê, o Bar Lucena tá te recebendo super bem, com um calor humano maravilhoso. Qual é a sensação de estar nessa casa sensacional? Ai, gente, aqui tá muito bom, a festa tá incrível. E é lógico, a melhor parte é que tá tendo um energético Shark, né, gente? O lançamento aqui da Shark tá demais. Que combinação perfeita esse drink de Shark com Bar Lucena. Manda um beijo aqui pra todos os clientes do bar. Gente, um super beijo. Tá botando vocês pra gente. E agora eu vou chamar, gente, o Gilmar, que é um dos sócios aqui da Shark, um dos responsáveis em trazer a Shark pro Brasil. Gilmar, meu querido! Gente, pra quem não conhece o Gilmar, é um dos responsáveis por trazer a Shark aqui pro Brasil. Me fala um pouquinho, por que Fernanda Lacerda e Bar Lucena? Ah, ninguém melhor, né, de que a musa, a Fernanda, pra estar representando o energético na casa do Lucena, junto com o César, o lançamento, casa lotada, uma musa com um corpo desse, tem que ter um mal energético desse. Vocês estão falando de mim, é isso? Ah, dela! Ah, entendi! Vocês estão falando de mim! Ah, entendi! Esse é o primeiro energético a ser criado no mundo, o único cafeína 100% natural para deixar o corpo igual o da Fernanda. Você toma Shark, só vim tomar Shark. Quero mandar um grande abraço para os nossos importadores lá de Chapecó, Marcos, Alexandre, Sadi e Silvio, que é nosso parceiro, junto com a Fernanda, o César, vocês, muito obrigado, casa cheia, agora é só curtir e tomar Shark, hein? Esse tome drink Shark. É perfeito, Shark com Fernanda Lacerda e Bar Lucena!
Digno Shark Attack! Lucena Bar, aqui é sua praia. É, Lucena Bar, quero mandar um abraço pros meus sócios também, o Júlio, Alexandre, Robson, Baldar. Quero mandar um abraço pro Marquinhos, pro Fernando, pra toda a nossa família do Shark aí, muito obrigado, viu? Tamo junto. Você tá fazendo a segurança aqui do refrigerante e da bebida? Sou barman. Então, com licença, você poderia me servir com Shark? Sim. Aê, digno! Shark, o primeiro energético do mundo com cafeína 100% natural. Aê, querido! Parceira, só se for amiga solteira. Me fala uma coisa, você já é cliente aqui do bar? Várias vezes! E o que o Bar Lucena tem que os outros lugares não têm? Alegria, felicidade, tudo de bom. O que te dá mais energia? A música. Um brinde à energia, à diversão, Shark Attack. Bem, saúde. É a primeira vez que você vem aqui pro Bar Lucena? Não. É cliente assíduo já? Já tinha visto. E o que o Bar Lucena tem que os outros lugares não têm? Ah, alegria, né? Top. Essa positividade. Você é daqui de São Paulo? Sou. Na balada, a mulher se produz toda, coloca a melhor maquiagem, o melhor look. Você acha que vale a pena dançar, suar, bagunçar o cabelo? Ou não, a mulher ela tem que sair intacta, do jeito que ela chegou? Ah não, tem que se divertir, não importa do jeito que vai sair. O importante é curtir e depois se arruma de novo e parte pra outro. O dia tá vazio, o dia é... Amiga, parceira, só se for amiga solteira, minha. Eu estou aqui com a família, com a parte poderosa da Shark. Gilmar, meu querido, Shark, lançamento aqui no Bar Lucena. Me fala um pouquinho sobre essa parceria incrível. É, primeiramente quero agradecer ao César, né, do Lucena Bar, ter dado esse espaço para a Shark, tá mostrando a qualidade do produto, né, essa grande parceria com a Rede Bovinos, e grandes frutos vão surgir dessa parceria. Claro que a gente tem que enaltecer a Porto Dantas, né, que é a grande representante, a grande distribuidora desse produto, que está fazendo um trabalho incrível, fazendo coisa que jamais a marca fez no Brasil, patrocinando os jogos, patrocinando os eventos, e agora partindo para as casas de show, já nos mercados aí no Tenda, logo você já pode adquirir lá no Tenda. Então, quero agradecer ao Lucena, ao César, aos meus sócios, que é igual você falou no início, é uma família, né? Aqui está uma parte da Porto Dantas, tem mais a Carol do Financeiro, tem mais a Mamusca, que é a mãe dos meninos, que é a nossa mãe, tem mais toda uma equipe para fazer todo esse trabalho que a Shark está fazendo. Quero já também mandar um grande beijo para a Fernanda, que hoje veio aqui nesse lançamento, fazer com que a Shark é o início de um grande projeto nível Brasil, que a Porto Dantas vai estar distribuindo e representando muito bem o produto. São partículas de energia para dar essa explosão que é a Shark, não é isso? É isso aí. Único energético com cafeína 100% natural, primeiro ser criado no mundo desde 1965. Então, você aí que male, você que gosta de cuidar do corpo, fica ligado que a gente vai estar trazendo um Sugar Free, que é zero de açúcar, trazendo de sabores também. Fique ligado no site da Porto Dantas aí que você vai ter grandes informações da Shark. Gosta? O que te dá mais energia? É lógico que a Shark Energy Drink. Por favor, porque senão você não ia receber o seu cachê. Olha aqui, ó, já bicha tá. Olha, digno! Gente, eu tô viciada. Eu sei que eu sou suspeita pra falar, mas eu tô viciada. É bom mesmo. É o único energético cafeína 100% natural. E o primeiro energético do mundo. Sambou na tua cara? Você viu? É fácil, gente. É Shark na cabeça, é Shark na mente, é Shark no corpo, é Shark na balada, é Shark onde você quiser. Se tem energia, tem Shark. Digníssimo. É Fê, me fala uma coisinha. A mulherada se produz todinha pra balada. Aí chega na balada, toca aquela música. Você está com o melhor make, cabelo todo arrumadinho, o melhor look. Vale a pena, em nome da diversão, suar, se acabar? Ah, eu acho que sim, né? Sempre, quando você tá na balada, acho que você tem que se divertir, então não importa.
E a mulherada sai destruída, né? Ah, gente, pelo amor de Deus, depois é só retocar, né? É só dar um toque, assim. É ser original, é ser energia. Se bem que você não sai tão destruída se você também toma Shark, né? Você toma Shark a noite inteira, gente. Exatamente. Você fica acordadinha do início até o fim. Você sensualiza, você dá aquele golpe de sensualidade, mas não perde close. Ah, exatamente. Não é verdade? O que o cara precisa ter pra conquistar a Fernanda Lacerda? Ah, acho que tem que ter senso de humor, atitude e muito Shark na geladeira, gente. Dinheiro. Bem geladinho, por favor. Bom, né? Se puder colocar 3 pedras de gelo, não é verdade? Não gosta assim. Eu acho que, ó, eu gosto de Shark puro. Eu gosto de Shark quando quero tomar um negocinho, uma vodka, whisky. Gente, até com champanhe. Já tomaram champanhe com energético? Gente, uma boa dica. É pra, ó, tá é muito bom. É Ana Maria Braga da noite. Eu gosto de energético com tudo, então é bem... super recomendo. Gosta sim. Aí, Shark, um vídeo especial com Fernanda Lacerda preparando vários drinks com Shark. Fica como sugestão de pauta aí. Obrigado, de nada. E pra encerrar, Bar Lucena aqui bombando, todo mundo veio tirar foto, veio... passar a mão na Fernanda. Não, ninguém passou a mão, não. Não. Tá maluco? Ó, a galera tá respeitando. Gosta sim. Todo mundo veio tirar foto, todo mundo se divertir, beber Shark. Gostou? Gente, eu amei. Quero estar com vocês novamente. Espero estar com vocês logo em breve. Super beijo, um bom carnaval. Curtam bastante. Shark na cabeça, Shark no corpo, Shark no drink, Shark onde você quiser, Shark no carro, Shark na geladeira. E eu fiquei sabendo que você vai me levar pra dar uma volta de Shark, do carro da Shark. Agora, eu não sei dirigir. Né? Agora? Agora? Vamos agora? Com energia? Vamos! Eu só não corre com tudo. Mas vamos com tudo? Vamos com tudo, com energia. Com emoção. Ainda mais que você tomou Shark. E o carro da Shark tem muito... parece que não colocaram gasolina nele, colocaram o Shark, entendeu? Vai devagar, porque eu tenho medo de velocidade. E esse é o nosso combustível, Shark. Shark! Dá uma volta com o Shark Car! Amiga, coloca a Anitta! Pra gente dar uma volta de carro digno! E amiga, meu, pelo amor de Deus, não corre! Gente! E essa matéria tem um oferecimento de Porto Dantas, que é a distribuidora e representante nacional da Shark. Você também da MacTrade, que é a importadora nacional do primeiro energético do mundo. Eu estou falando da Shark, sim senhor. Digno!